Olá pessoal do YouTube, aqui é o Felipe Drago 2109 e hoje pra vocês a review do meu Beyblade Tornado Leone. Bom, não tem muita coisa pra falar dele, é Leone, o Facebook, né? Tudo Leone aqui. Mas ele é um Beyblade que tem um bom equilíbrio. Que tipo, se outro Beyblade bate aqui nele, ele fica assim. E daqui a pouco ele já tá aqui assim de novo. E quando ele tá parando, ele tem um ótimo ataque. Ele roda. Pum, ele tem uma hora que ele bate no meu Beyblade. Ele ganhou até do meu Basalt Orochion assim mesmo. Bom, agora eu vou dar o código dele. E depois vou mostrar ele girando. Bom, pode demorar um pouquinho aqui pra focar. Bom, e vai demorar muito, já que vai demorar muito, eu vou falar. E enquanto vocês vão vendo aqui, pra ver se vocês conseguem. Bom, é 674 7621 8233 042. Bom, só isso. Aqui, deixa eu ver se o foco aparece. Não apareceu. Então vai lá. Agora eu vou mostrar ele girando pra vocês. Vocês podem ver que ele tem um ótimo equilíbrio. Ele não tem um bom ataque. Só no final, quando ele tá parando, que ele tem um ótimo ataque. Mas agora, tipo, ele não tem um bom ataque. Bom, então é só isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que vocês também tenham entendido o código, já que minha câmera não focou. E se gostaram muito, gostem, favorite. Se só gostaram, cliquem em gostei. Se não gostaram, cliquem em gostei também para ajudar. E se inscrevam no meu canal, no dos meus parceiros. Isso é isso. Tchau.